Bom dia, pessoal. Domingo, acertou algum lugar do Brasil aqui. Esse é o Tubarão. Depois de mês sem campear, vou ter que ir aqui para dar alguma cantoria rochida. Olha o Tubarão. Do tubarão. Do tubarão. Onde que eu tô por aí? Mais um aí. Esse é o vídeo. Outro campeão contra mais, outra campeada seguida. Olha.